Já viu como é que pega, não? Não, não olhei na internet ainda não. Sai, sai. Sai. Macho. Opa. Caralho, minha arma tá bugando, ó. Ei, chega aqui rapidão. Aí aqui. Aqui, ó, nesse sofá, ó. Uma tua arma fora. Não, mano, tá bugada a minha arma. Caralho, velho. Não, velho. Tem que ver isso aqui, o que é que tá acontecendo aqui, mano. Pera aí, pera aí. Mas tu tem que ver o que tá acontecendo com a minha. Macho. Tem, a arma tá no chão aqui, mas tem três armas que estão no chão, cara. Três? Aqui, como? Ó, vou botar uma foto. Eu? Mandou? Eu não fiz nada, eu tava jogando aí de repente a minha arma começou a balançar. Tem infinitas armas aqui na casa, velho. É mesmo, é? É, peraí, deixa eu ver se eu pegar aqui. Vou dropar, eu consegui pegar uma tua. Vixe! Vou jogar no chão. Cara, tá bugando muito, velho. Tu não tem noção do que tá acontecendo nesse. Não, aqui no jogo. Macho, tá cagando o pau no jogo, macho. Mata a arma. Pera aí, não, esse aqui tem que fazer a tua. Macha a arma. Cagou os pau. Acha a arma, tá tipo no telhado, aí do nada ela vem pra minha frente. Põe aqui pra mim, a bicha tá enlouquecendo também. Cara, se eu tivesse disparado aí, arrumou de canto. Caraca, mano. Vamos ver aqui. Oi! É tu! Não, eu mais tarde! Foi que eu não fiz nada, eu liguei um distorcedor, não! Nossa, foi assim! Macalhou! Oi! Tá, ele tá falando contigo. Eu não te escuto, Edu! Ah, é! Então. Deixa eu ver se eu consigo dropar a tua arma aqui, cara. Fazer um teste. Nossa, tá batalhando. Meu cabo falso não tá funcionando. Tu só tem esse cabo. Não tem outro, não. Ah, que meu inventário tá cheio. Pera aí. Vou dropar a arma. Como é que deu a comida? É o R3, eu acho. R3. Ah, olha aqui. Que faz? Cara, eu acho que ainda acabou de achar um outro bug. Tem que fazer o backup no iPhone. Não sei fazer backup no iPhone. Abre o iPhone. Ah, é isso, mano. Outra?
a charme infinita. Tchau, é isso aí, Thiago. Cheio de espada no jogo. Vou figurar com o meu iPhone. Olha aí, mancho. E o pior é que eu peguei de novo, ó. Peguei três já. Agora peguei tudinho. Vou tentar mudar de arma, Thiago. Peraí. Fazer backup, ó. Fazer backup. Aonde? Aqui? Fazer backup agora. Vixe! Você vai tudo pro iCloud. Não, Thiago, vai cair tudo pro iCloud, mas não. Não dá, mano. É pra iCloud, pro computador. Ah, deixa eu ver o ar que ele aperta aqui. Fazer backup de aplicativo. Por que o iPhone com ela? Ah, tchau. O nome de Marcelo Rodrigues Franco. Pois é, porque é o teu iPhone aí, mano. Quando botar, vai misturar as coisas que tem com dela aí. Não, não pode acontecer isso. Vai ter que fazer. O que for fazer aqui? Vai acabar assim, então ela deve morrer. Ei, Thiago. Agora, eu não sei, eu nunca vi. Tá bugado? Não, joga aí no chão. Tá ótimo, vai chegar o WhatsApp. Pera aí. Não tem como saber. Vai ter que testar aí, Marcela. Bota aí e manda fazer o backup. Eu já mandei, meu filho. Pronto. Deixa ele terminar agora. Tá assim, realizando backup, ó. Isso, passo 2 de 4. Como foi que jogou aquela carta no chão? Eu não joguei, cara. Tá bugando aqui pra mim. Eu não joguei, cheguei a jogar, não. Eu não tinha um pra como se ela estivesse comprando agora, ele. Pra quê? Pra fazer tudo. Quando botar o backup aqui, vai fazer isso. Ai, comédia do. Tudo que eu faço, ele solta uma arma. Tá atualizando, eu acho. Deixa eu ver. Eu vou pra mim também, mas tá muito bugado de dentro. Acho que eu achei uma pedra aqui, velho. Caralho, não vai sair não. Vixe, peraí. Deixou. Se eu consigo te tirar daí? Ah, agora saiu. O bicho. Ei, macho, tá muito bugado tu, velho. Macho, tu tá bugado? Tem tipo 10 armas assim ao redor de ti. Ah! Mas depois eu quero ver teu vídeo, ó. Macho, tem muita arma pra te dizer, tá de cima. Tô aqui em cima. Ai, vai boa. 6? Caralho. Rapaz, tem música aí, alguma coisa? Popcorn não guarda nada não, acho. É só stream. É uma putaria, mas. Popcorn não guarda nada não. Ai, ai. Vai em transferência, vai em. Pera aí. É só uma parte. O cara subindo aí. Cuidado pra tu não apagar a parte do sistema operacional. Não, eu tô só te avisando. Eu sei que você não vai apagar, mano. Não, para de ir mais. Que foi? Olha que foi. Ai! Vai apagar. Vai liberar. Oxi.